unforgettable. I wanna do it again. You're crazy like an animal, and I don't want it to end. Tell me all your dreams and darkest fantasies. Ooh. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that may be. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all the good things and the bad things that may be. Fala, Edmi, tudo bem? E aí? Brasil Cup em Capitólio, é isso? Rapaz, Renan, bom dia. Pilotada, bom dia. Bom dia, porque estamos aqui desde a madrugada, né, Renan? Chegamos isso cedo aí. Aqui em Capitólio, dando uma geral, olhando o terreno, vendo a logística, preparando a rede hoteleira, para poder atender vocês. Agora nós temos aí o respaldo dos prefeitos, dando depoimento de que está fechado o campeonato. Começamos aqui em Capitólio, em novembro. Em fevereiro vamos estar em Ijaci, depois abril nós vamos estar em Cláudio e vamos terminar o campeonato naquela cidadezinha que vocês quase não gostam, Boa Esperança. Que legal, tá? Que legal. Então, todos estão convidados, conto com vocês, sei que está todo mundo agoniado, doido para fazer a competição e tamo juntos. Oh,